Você é a nossa última e maior esperança. Fique bem, camarada. Até à vista. Que tal ajudar a Heroes e ganhar benefícios e prêmios por isso? Acesse o site Padrim e confira o projeto Guilda Heroes. O link está na descrição desse vídeo. Você também pode ajudar se inscrevendo no canal, deixando aquele like no vídeo, comentando e participando do canal e da guilda. Muito obrigado por assistir. Isto não é lá, que a Luna ilumine o seu caminho. Até a próxima!